O projeto Pensar e Fazer Arte do GEP, Grupo de Estudo e Pesquisa em Interdisciplinaridade, e FAFICLA, Faculdade de Filosofia, Comunicação, Letras e Artes da Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, tem a grata satisfação de ter em nossos estúdios hoje a presença do professor Dr. José Garcês Gerardi para a nossa segunda entrevista sobre Ainda Precisamos da Sala de Aula. Garcês é advogado formado pela Universidade de São Paulo, é professor em tempo integral da Faculdade de Direito da Fundação Getúlio Vargas, onde atuou também como coordenador de metodologia de ensino. É responsável pela disciplina Programa de Formação Docente no Programa de Mestrado da Getúlio Vargas. É coordenador do Observatório de Ensino de Direito da Fundação Getúlio Vargas e atuou como diretor de formação docente da Associação Brasileira de Ensino de Direito, ABED, e membro da Comissão de Especialistas da Secretaria de Educação do Ministério da Educação e Cultura para a área de Direito. Possui mestrado em Estudos Linguísticos e Literários em Inglês pela Universidade de São Paulo em 1995, doutorado em Estudos Linguísticos e Literários em Inglês pela Universidade de São Paulo em 1998 e pós-doutorado pela Unicamp São Paulo em 2004, como Adjunct Faculty em Gonzaga Law School, nos Estados Unidos, lecionou os cursos Jurisprudence and the Arts em 2010. E Political Economy of Law and Development em 2013. Foi pesquisador visitante na Wayne State University, em Detroit, nos Estados Unidos da América, com bolsa concedida pelo CNPq. É autor, entre outras obras, de O Mundo Fora de Prumo, Transformação Social e Teoria Política em Shakespeare, Almedina, 2011. E O Instante do Encontro, Questões Fundamentais para o Ensino Jurídico na Fundação Getúlio Vargas, em 2012. Garcês, aqui estamos nós para a segunda entrevista, porque a primeira parte foi fantástica e eu já teria uma terceira pergunta, uma primeira pergunta da segunda parte para te fazer. Como você vê a questão da tecnologia no ensino, nos processos de ensino-aprendizagem? Bom, primeiro, eu queria agradecer a oportunidade de estar de novo com você. Sempre bom conversar aqui junto, trocar Dá ideia uma sobre bela educação, risada, né? né, dar risada de vez em quando, mas falando sobre um tema que nos apaixona, que é Sim, ensino, né? sim. A questão da tecnologia realmente é muito importante e a primeira coisa que a gente precisa deixar claro ou pensar é que não existe nenhum ensino sem tecnologia. GIS e lousa é tecnologia, é um tipo de Claro, claro. tecnologia. Portanto, quando a gente fala o que você acha da tecnologia, a gente se frequentemente, você também tem acompanhado o seu trabalho, tem que responder essa questão. Acho que vale a pena frisar isso aqui. Não existe ensino sem tecnologia. Toda concepção de ensino solicita uma determinada tecnologia. Como não existe ensino sem técnica Sem também. técnica, É, claro. claro. E claro que essa tecnologia, uma vez instalada, ela também começa a forçar um certo tipo de concepção de Sim. ensino. Portanto, uma via de duas mãos. Nós temos tido, claro, nos últimos tempos, uma efervescência, né, de novos mecanismos, sobretudo aí ligados à internet, à comunicação, etc. e tal. Bom, desde do PowerPoint, que está comum em sala de aula, o cara pode usar o YouTube, Sim. pode usar Facebook, pode usar uma porção de coisa. Internet, pode Tudo. puxar o que quiser. Agora, o importante aqui é que o que faz o ensino é a concepção do ensino, é o desenho do curso, é a compreensão que eu tenho do meu objeto e do sujeito que aprende. E a tecnologia, portanto, ela pode me ajudar a desenhar soluções para uma determinada concepção que eu tenho. Por si só, a tecnologia não faz nada. É como um texto, né, Garcês? Um texto sozinho não tem vida, nós que damos vida a ele. Exatamente. Exatamente, é o mesmo processo, mas para prestar atenção nisso, isso é crucial, eu acho. Pois é, eu vejo, muito curioso, por exemplo, as pessoas falam assim: não, eu uso o PowerPoint, mas o PowerPoint é uma versão rejuvenescida da lousa. Só que na lousa, E do pelo reto menos. projetor, que Claro, era feito até com celofane. exatamente. Mas a lousa, pelo menos, o aluno via você criando a aula, Sim. você tinha que colocar. Havia um processo de construção canhestro, mas havia. Depois veio o retroprojetor, não é isso? Sim. Que a sala fica escura, então é mais fácil dormir ainda e o cara fica falando, Isso. né? E agora fica lá o PowerPoint. E é tão evidente que às vezes a pessoa não preparou a aula para aquele público, E que lê tudo. que ele fica passando assim, fica esse aqui, não, isso aqui não, isso aqui não, isso aqui. Ah, esse aqui sim, quer dizer, ele tem a mesma aula preparada Exatamente. para qualquer público. Ora, se eu, como advogado,
tiver a mesma solução preparada para qualquer cliente, eu estou escorraçado como profissional. É claro. Se eu, como médico, tiver a mesma receita pronta para qualquer paciente, eu sou escorraçado. É claro. Por que eu, como professor, vou ter a mesma aula pronta para qualquer público? Então, a questão da tecnologia, ela é fascinante. Ela nos permite, primeiro, entender melhor quais são as formas de comunicação, de interação, de cognição que estão surgindo nesse novo mundo. Porque, evidentemente, esses meninos que chegam para a gente, eles já têm uma facilidade de relação de algumas coisas que nós não temos. E tem mais dificuldade para algumas relações que nós temos. Então, compreender a lógica que está na tecnologia é fundamental para a gente reconstruir o sentido da sala de aula. Agora, acho que a gente não pode ter um certo fetichismo de porque eu estou dando vídeo ou porque eu botei minha prova no Facebook, que eu estou fazendo necessariamente algo de novo. Posso estar fazendo, posso não estar fazendo. O que tem que ser nova é a concepção de qual seja o objeto de ensino, o sujeito que aprende, e a partir daí, a tecnologia pode me ajudar. Pode ajudar, exatamente. Quer dizer, é muito, vamos dizer assim, constante a presença desses elementos na sala de aula, mas quase que totalmente errados, né? Usados assim, simplesmente para pôr tudo ali e dizer, olha, não sai nada também dali. Só sai o que está no quadro, só sai o que está projetado. Pois é, e eu sinto que o mais grave, às vezes, e realmente é um processo complicado, as pessoas estão buscando uma nova forma, não é fácil, não vai aqui uma crítica pessoal, não é? Mas eu sinto que nós temos, muitas vezes, pouca clareza do porquê estamos fazendo as coisas. Então, é muito comum quando você pergunta para alguém sobre como é que é seu curso, né? E a pessoa começa pelo fim. Ela fala, não, lá eu dou bastante vídeo, eu dou sempre notícias de jornal. Olha, isso é muito importante. Muito importante, a diversidade de material. Claro, mas a pergunta é, qual é a concepção do seu curso? O que você quer ensinar quando está em sala? E que está ligado a quê? Exatamente. O que você quer ensinar, para quem você está ensinando e por que você quer ensinar isso? Essas são as perguntas fundamentais, né? Então, o que eu às vezes fico preocupado é quando a gente inverte um pouco. Quando a gente começa a falar dos recursos tecnológicos, antes de pensar na concepção de ensino. A concepção do ensino deve demandar... Agora, é claro que depois que você instaura uma certa gama de recursos tecnológicos na sua sala de aula, você também começa a rever a sua proposta a partir da sua intimidade com aquela nova linguagem. É um processo dialético. Mas me parece que o fundamental, quer dizer, o que nós professores precisamos fazer... é ter uma concepção clara dessas questões. O que exatamente nós estamos ensinando? E por que nós estamos ensinando isso nesse momento para essas pessoas? E que recursos tecnológicos eu posso usar ou deveria usar? E deveria usar. O que me lembra muito a concepção de Perrenu, de bricolagem. Perfeito, Cláudio. Acho que é isso mesmo. Não é isso? Você pega o professor como um bricoleur, como um biscate. Biscate antigo, né? Não é a biscate que eu estou falando. Eu tô falando vamos dizer isso aí. Deixa eu isso talvez um outro programa. Falando do biscate. O biscate é aquela pessoa que consertava uma torneira aqui, consertava uma parede ali, consertava um telhado aqui, consertava uma calha aqui, e no fim ele fazia... Claro. Né? Agora, por que ele podia fazer isso tudo? Porque ele entendia, ele via a casa. Ele via a casa como um todo. É isso, essa é a questão. E assim aí dá a imagem de Felipe Perrenu, que é muito boa, né, para explicar isso que você está falando. Eu acho que é fantástica mesmo. E eu digo, quer dizer, a concepção de ensino é tão poderosa que muitas vezes ela pode fazer uso de uma tecnologia que aparentemente é simplicíssima. Vamos pensar duas aulas, né? Uma aula em que eu entro lá e eu dou um filme que demora 1h20 para os meus alunos. Estão assistindo o filme, que será interessante ou não, acho que, mas eles estão absolutamente passivos, né? Agora, eu posso, sem recurso tecnológico nenhum, promover um debate com os alunos, sem nada, não estou usando lousa, não estou usando giz, não estou usando filme, nem nada. Tem uma boa pergunta e uma boa provocação. Chega. E tem uma aula fascinante e produtiva, porque a gente não está tentando fazer uma aula mais divertida. A gente está querendo fazer uma aula... Melhor. E não é questão de deixar, como você bem pontuou no programa anterior, não é questão de abandonar o antigo. Quando a gente fala de buscar novas metodologias, não é para jogar fora o que existia, é para ensinar melhor aquilo que existia e ensinar, inclusive, coisas que não se ensinava antes. É trazer o antigo... Ou pegar o antigo e botar no lugar da coisa que está faltando. Quantas atividades que nós temos
prontas assim, up our sleeves, né, embaixo da manga, que podem ser dadas a qualquer momento e são interessantíssimas, claro, as envolvendo repertório, por exemplo. É exatamente isso. O que eu brinco é que o problema do ensino tradicional não é que ele é tradicional. Hipogloss é tradicional, as pessoas continuam utilizando hipogloss para criança, porque funciona. O problema do ensino tradicional é que ele não está sendo eficiente. Os professores estão frustrados, sim, os alunos estão frustrados, sim, as instituições estão frustradas, e a sociedade brasileira está frustrada, porque é muito investimento para pouco retorno social. E o que você acha que essa inadequação da universidade atual se manifesta da mesma maneira em todas as áreas, humanas, exatas e biológicas? Ela se manifesta em todas as áreas? Eu acho que de maneira diferente, né? Porque as ciências exatas e biológicas, elas se constituem muito mais próximas ao paradigma moderno que a gente, conversava, que a questão da causalidade do que as ciências humanas. Então, veja, em química, ou vamos pensar em física, etc. e tal, o objeto não é constituído pelo discurso. Não é? E nesse sentido, esse tipo de indagação importantíssima, né? Esse tipo de inquirição científica importantíssima, ele está mais articulado com o paradigma das ciências modernas, sem surpresa, porque o paradigma das ciências modernas foi calcado no que os americanos chamam de ciências duras, ou ciências da natureza. Sim. Agora, a gente que é da parte de humanas, a gente tem um desafio muito maior, porque o nosso objeto é constituído no discurso. Então, a separação sujeito-objeto, que parece é problemática, hein? Mas que parece menos problemática nas áreas de exatas e biológicas, é absolutamente problemática na área de humanas. Agora, como eu digo, nesse momento, me parece que o que a sociedade está mais precisando é o que as ciências humanas podem oferecer. Claro que ela precisa de tecnologia. A gente quer celulares mais rápidos, né? Fibra óticas melhores, claro. Remédios, nós precisamos... Mas, de fato, a crise do nosso tempo é uma crise de sentido. E quem trabalha com a construção de sentido, não de causa, de sentido, são as ciências humanas. Então, ela parece um pouco o patinho feio das universidades, porque é a única que não tem uma lógica completamente harmoniosa com a lógica da ciência moderna. Agora ela começa a ter um lugar inesperadamente relevante. Até dentro da ciência exata. Exatamente, porque é uma moldura de sentido que precisa ser reconstruído. E isso não vai ser feito com causalidade observável. E como a parte da racionalidade, por exemplo. Nós esquecemos tanto a nossa parte afetiva, claro, a nossa parte de ser, que nós estamos nos tornando um objeto, entende? Nós ligamos o computador, temos 500 amigos, como Bauman fala, isso. E ao desligar você não tem ninguém, você não tem compromisso nenhum, entende? Quer dizer... E isso que você fala é importantíssimo, porque não é só uma questão humana, é inclusive uma questão de eficiência. Estava vendo outro dia um estudo de companhias americanas que contratam engenheiros, né? E dão entrevistas e tal. E o conhecimento específico de engenharia é o quinto ou sexto item. Ele é importante, mas o quinto ou sexto excelente. Item... Né? O que o cara tem que ter... Que tem que ser feito. Competência relacional, capacidade de olhar a conjuntura, claro, capacidade de tomar decisão, claro, capacidade de entender a lógica organizacional, ou seja, é a capacidade de, primeiro, entender o contexto da sua atuação, para só então você ter atuação técnica. Porque senão, você é só um insumo de produção. Você é que exatamente. Nem uma máquina. Você não cria sentido. Você não desenvolve a parte humanística dentro da empresa. Isso. Você é um objeto. É o tempos modernos, não é? Exatamente. E que, além do massacre humano que ocorre, mesmo em termos comerciais, isso é a morte da empresa. É a morte, é a morte atualmente. Uma empresa sem imaginação há é uma empresa que... Pois nesse sentido, mas é claro, está fechando porta. Porque não consegue olhar para o mundo. Agora, aquelas que estão olhando para o mundo estão fazendo um espetáculo... Um espetáculo, uma maravilha de serviço, porque o chefe, o diretor, já não tem aquela posição de chefe e diretor, mas é uma posição partilhada, discutida, onde qualquer um pode falar assim, eu não concordo. É isso. Exatamente, e veja que não é que a Apple foi mais bem sucedida, porque necessariamente ela tinha uma tecnologia mais desenvolvida. Foi a concepção negocial da Apple, do Jobs, que fez a mudança. Exatamente. Essa concepção negocial...
ela não é técnica em si, ela pode ser descrita em termos técnicos administrativos, mas a concepção, a visão geral... Por trás é humanista. É humanista. É humanista. É uma coisa que tem que prestar muita atenção na universidade também. Cada um com seu feudo, cada um com a sua matéria, cada um dono de sua matéria. Isso é horrível. Isso é horrível. E estrela, hein? Tem essa ainda. Aquele é o bambambam, aquele é uma estrela. Bambambam bam, bam, ninguém é, nós somos o vice-treco do subtroço. Não existe bambambam. Bam, bam. Entende? Nós temos que ser humildes perante o conhecimento. A gente sabe, sabe sim, sabe muita coisa, sabe sim, mas perante o conhecimento, nós não sabemos absolutamente nada. Nós somos sempre aprendentes. Claro, e mesmo aquilo claro. Que a gente acha que sabe é sempre um pouco provisório. Sempre provisório. E é nesse sentido que é fascinante o encontro com o outro. Quer dizer, o encontro com o aluno não é só um destinatário claro, das minhas provocações de pensamento. Claro. Mas as suas inquietações também desestabilizam aquilo que eu pensava saber. Claro. E é por isso que eu digo que nós precisamos da sala de aula, porque para juntar o nome dos livros, porque ele é um instante de encontro precioso. Agora, a sala de aula, no meu modo de ver, é evidente que há várias visões, e é sempre bom a gente conversar e ver visões diferentes. No meu modo de ver, se a sala de aula não for espaço de diálogo, de polifonia, ela tem muito pouco sentido. É. Na interdisciplinaridade, nós temos que cultivar três saberes, né? O epistemológico, que vem dos grandes centros de ciência, que você não pode dizer nunca não, claro. Juntá-los ao praxeológico para ver se eles funcionam, porque se funcionarem, continuam. Se não funcionarem, você também não joga fora, isso. Porque ele pode servir para uma outra ocasião. Isso. E o ontológico, onde você tem o respeito, a provisoriedade, a humildade, que te faz considerar, que te faz notar como um vice-treco do subtroço perante o conhecimento, você tem a humildade, primeira coisa, a categoria maior da interdisciplinaridade é a humildade, o diálogo e a parceria. Sem o diálogo, a parceria, a interação social é impossível, porque tudo é decidido em grupo, não é decidido por feudo, entende? Por alguém. Perfeito. E aí, Cláudio, você toca um negócio importantíssimo, que é o seguinte, no modelo mais tradicional, o conhecimento é um objeto que eu tenho de antemão e que os alunos vêm obter. É como se fossem meus clientes. Eles vêm pegar aquele pedaço de conhecimento que eu tenho. Sim. Nessa visão, o conhecimento é algo produzido na hora por todos. Exatamente. Não é um objeto inclusive a pesquisa. Claro, não é um objeto pré-existente. É um objeto que não pode existir senão dialogicamente. Excelente. Que ele se cria no diálogo. Né? Isso mesmo. Porque até a pesquisa, aquela pesquisa do tempo que a gente fazia, entende? De ficar sentado horas e horas. É muito mais prazeroso você espalhar, claro. A não ser aqueles que roubam o seu tema, né? Porque antigamente havia isso, você roubava o tema do outro. Né? Era uma espécie de furto, até hoje roubam em revistas, etc, etc, coisas da gente. Mas a gente fica quietinho, né? E aceita o Lattes como instrumento de avaliação, essa jossa, essa porcaria, essa vergonha. E você tem que aceitar essa porcaria como se fosse o Qualis, né? Tudo isso, todo esse lixo que mede, é um negócio horroroso. Primeira coisa da avaliação, examinem a sala de aula, por favor. Primeira coisa que tem que ser vista. E acho que a questão do Lattes que você coloca, a questão do MEC, das certificações de curso, eu acho que também a nossa estrutura regulatória está sofrendo exatamente. Dessa transformação do objeto. Exatamente. Eu entendo perfeitamente e acho que é legítimo, nós temos um país muito grande, muito diverso, muito plural, e se a gente não tiver uma estrutura regulatória que dê conta de um padrão mínimo para todo o país, nós certamente temos problema. Agora, o difícil, como se leu aí, participei de algumas comissões do MEC, o difícil, há muita boa vontade, mas o difícil é você conseguir desenhar um desenho regulatório que seja homogêneo para um país tão plural, mas que respeite as diferenças locais, que respeite que seria novas... Que um conceito de educação, de conhecimento local. Exatamente, e que respeite novas iniciativas, que seja capaz de medir novas criações. O problema é que nós estamos utilizando, vamos dizer, um tipo de instrumento, uma régua, para tentar medir sabor. Como se a ideia é outro objeto. Por qualis, você não entende? Conhece, você não consegue medir. A ideia não é medida por qualis, a ideia é medida pelo brilhantismo dela naquela hora, seja onde for. E essa dificuldade, porque realmente é difícil essa regulação. É dificílima. E ela
faz parte, isso que eu digo, no meu modo de ver, desse contexto mais profundo de ruptura de um paradigma. É o paradigma quantitativo que, em parte, tem norteado pelo menos uma parte da nossa avaliação, é um paradigma que está realmente em dissonância, né, com as formas como nós somos produzidos. Exato. Porque nós queremos um conhecimento produzido coletivamente, estável, etc. Isso vai ser interferido pela própria mudança do ensino médio agora, que vai ter eletivas. Você não vai pedir, quando você tem eletivo, você não pode ter um Enem como você tem. A gente está, por isso que eu digo que então você vai ter discurso... que quebrar isso, não pode ter um Enade daquele jeito. Pois exato, você tem toda a razão. Por isso que eu digo que o discurso sobre educação, muitas vezes ele é visto como um discurso, que eu brinco, de Dona Marocas, de sala de aula. O discurso sobre educação é um discurso central sobre as mudanças que nós estamos tendo do paradigma de pensar de maneira geral. Sim. E é por isso que precisa prestar muita atenção. Nós não precisamos de mais dinheiro para educação. A educação tem dinheiro para chuchu. A educação precisa de ideias. Nós estamos muito pobres de ideias. Estamos com muito dinheiro investido em educação, mas com ideias muito pobres. Talvez seja por isso que Morin falou que o que nós temos que educar é o pensamento. E constante formação de professor em todas as áreas, inclusive do professor universitário, que está, assim, capengando quase em todos os cursos de graduação e de pós-graduação também. Que você fica lendo artigo e discutindo, sem elaborar. Quer dizer, é isso. Eu acho que nós temos o quadro de expansão de faculdades que nós tivemos, quer dizer, a expansão do ensino superior, tem um lado muito positivo, quer dizer, o Brasil realmente sempre foi um país muito excludente, né? Com grande dificuldade de acesso. Então, nós precisamos reconhecer que, por vários fatores, essa é uma conquista da sociedade brasileira, né? Que nós atingimos que mais brasileiros possam atingir a universidade. Entretanto, a gente não quer certificar, a gente quer qualificar. Eu não quero que o sujeito tenha um diploma universitário. Não adianta esses diplomas. Quero que ele tenha um saber universitário. Para isso, eu preciso ter um profissional em sala de aula, que é o professor, que seja capaz de realizar essa qualificação. Entretanto, nós tivemos uma expansão de demanda tão grande, né, que nós estamos com pessoas que estão aprendendo da aula, dando aula. Quando refletem sobre isso? Nos nossos programas de mestrado, né, agora a gente fala na área de direito. Direito tem mais na de... GV. Vou falar da GV num segundo, mas nós temos mais de 1.100 cursos de direito no Brasil. Daí você tem vários, uma infinidade de programas de mestrado. Teoricamente, o mestrado e doutorado é o sujeito que vai dar aula. Olha, que eu conheço que tem formação docente no mestrado e doutorado em direito, tem a GV, tem Ribeirão Preto, tem algo semelhante. Isso é um absurdo. Pois então, o que está fazendo o Ministério da Educação e Cultura que não põe metodologia de ensino, metodologia de pesquisa e didática para curso universitário em todos os cursos, porque todo mundo acaba dando aula? Claro, porque o pessoal de ciências exatas e biológicas, em geral, tem licenciatura. Eles têm licenciatura? Tinham, né? Porque agora também está sumindo. Mas a parte de direito, a Letras também tinha licenciatura, né? Tinha. A parte de direito, e que é um público enorme, você não tem licenciatura. Não é possível. Você simplesmente vai lá e dá aula. Não é possível. E veja, não quer dizer que o sujeito não tenha talento. Mas não é que ele não saiba mas também. Não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Uma coisa é saber, outra coisa é saber ensinar. Isso. Ser professor é profissão. É saber ontológico. É profissão. Mais. Isso você precisa. Ele precisa ser professor e não estar professor. Isso é uma profissão que você se prepara. É como você ser médico. Você tem que saber. É claro. Você tem que saber como fazer. É claro. E o aluno sofre com isso e todo o sistema sofre, toda a relação ensino-aprendizagem sofre. Quanto tempo o cara passa fazendo residência na medicina antes de poder atuar como médico? Oh, claro. Quanto tempo o cara passa fazendo lá o estágio para ser engenheiro? Os alunos fazem estágio... 400 horas para ser professor. Então, fazer. Mas para a nossa área de direito, para a minha área de direito, você não faz um estágio docente, você faz estágio no escritório. Mas daí você pula para a sala de aula como se isso não fosse um problema. Porque não se acredita, porque justamente isso... Agora, as pessoas o que espera um MEC que nunca cuidou do professor como deveria cuidar? Não é? Que essa é a minha crítica, ele trabalha para, ele não trabalha... Para ele trabalha muito bem. Parâmetros, diretrizes, lei de diretrizes e bases, parâmetros, resoluções, tudo muito bem. Precisa trabalhar com o professor. Ele não sabe trabalhar com o problema complexo de educação. Por quê?
É porque justamente eu acho que nós temos aqui um problema que vai muito além do desenho administrativo. É um problema de concepção mesmo do que seja o objeto de ensino, qual a função das instituições de ensino desde o fundamental até o superior, quer dizer, qual é o que deve ocorrer nessas instituições. Essa é uma concepção que estava mais ou menos estabilizada há 80 anos. Hoje está completamente desestabilizada. Completamente. Por isso que nós e é uma judiação. Então, e por isso que eu entendo a dificuldade dos órgãos regulatórios e das entidades de governo de traçarem políticas. Mas isso é urgente. Urgentíssimo. Uma das coisas que eu acho importante a gente frisar é que a gente precisa recuperar que a política não é só a arte do possível. Eu já falei isso em outra ocasião. A política também é a arte de recriar utopias. Claro. Precisamos ter claro. Utopia. Nós precisamos ter uma utopia diferente para a educação. E a educação é política. É absolutamente política. Mas a utopia, a nossa utopia para a educação, não está existindo. Aliás, como em outros campos da política, infelizmente não está. E essa é uma missão fundamental. O nosso país precisa disso. Precisa que a gente saiba entender melhor o que está acontecendo para poder sonhar algo melhor para quem vem aí. Garcia, eu gostaria de agradecê-lo mais uma vez. Eu que agradeço, é um prazer estar com você. Por esses 28 minutos de sapiência e de papo interessantíssimo. A sua amizade, claro, que faz ver essas coisas, mas eu estou muito contente de estar aqui na PUC também. Tenho enorme respeito, uma instituição que tem uma contribuição enorme a dar para o país. Tenho muito carinho pelos colegas, por você, mas também pela instituição e pelos muitos alunos que tive aqui. Espero que a PUC continue com todas as dificuldades, mas continue sendo um ponto de referência para os debates que nós precisamos fazer. Muito obrigado, em nome da instituição, e eu gostaria de agradecer ao telespectador pela sua audiência. Muito obrigado. Música